gente, peraí. Já vou. Minha cabeça. O que aconteceu? Eu acho que eu bati muito forte no chão, hein? Ai! Misericórdia, eu tô feio, mais feio ainda. Meu nariz inchou demais, hein? Ai! Misericórdia, minha cara amassou de vez. Ai! Ah! Misericórdia! Ah! Ah! Oxe, meu Deus, que isso? Squeak, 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 squeak.